Recentemente, Vitão esteve num podcast e falou que conversou com você após toda polêmica com o nome, né? Dele e da sua ex- e afins. É verdade? Vocês conversaram, vocês resolveram é verdade. tudo. É verdade. É. Não, resolver, não tem nada pra resolver. Uhum, é que é aquela coisa que eu tava falando até pra Virginia ali, que é. ela perguntou: se tem algo um... que você não quer falar, alguma coisa? Aí eu falei assim, cara. Se fosse uma coisa que é só entre a gente aqui, é uma conversa, né? Sim. Mas como é uma coisa que a galera quer pegar uma opinião ou, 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 ou tomar um partido ou inventar uma teoria, tá ligado? Uhum. Porque de muita coisa que eu li, ninguém acerta. Nada. Uhum. É só teoria, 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 teoria. E eu sou uma pessoa. O cara é uma pessoa, tá ligado? Luiz é uma pessoa. São pessoas. Tá Sim. Então, quando você fica sabendo que tem um cara que tá. Ah, tô, tô sem saber direito que rumo tomar, assim, depois de um, sei lá, um avalanche de notícia, de, de coisa nova que acontece na vida do cara, e eu tô há tanto tempo nessa internet aqui, que eu já passei muita coisa muita na coisa, internet também, imagino. cara. Uhum. Quando eu entrei na internet, que eu fazia vídeo, eu não, quando estourou o alô voto reprovado, eu não entendia o que era a pessoa falar mal da outra. Assim. Num comentário, porque eu nunca fiz isso, tá ligado? Uhum. Eu usava a internet muito saudável. Pesquisava as coisas, aprendia as paradas, sempre fui muito esforçado e tudo mais. Eu nunca cheguei numa foto de uma pessoa que achei feio, porque Ih, muita, não é todo mundo que é bonito, não, no Não, mundo. é. Tem gente que você olha e fala, o oh, diabo feio, parece um curupira mesmo. Sim, mas, é, isso. mas você vai falar isso ali, pô. Por... Obrigado, mundo. Você vai falar isso ali, chegar ali. Ô oh, cabelo vivo o negócio feio esse vestido. É, Ou você ficou esse tênis, não ficou legal. Do nada eu cheguei ali. Então eu não tinha essa parada. Então quando eu estourei o aluno volta reprovado existia muita xenofobia. Mano. Era um tempo que a galera tirava muita onda com o Nordestino, entendeu? Sim. Isso acontecia e para mim era rotineiro, e era natural e tudo bem. Mas aí quando estourou isso aí, aí a galera ficava comentando. Esse negócio que eu tava falando das páginas que tem, o... que os meninos ficam nas páginas, não sabe o que que é e tá ali. Achando engraçado, Achando engraçado mas não do é. outro lado tem uma pessoa que às vezes não tá entendendo o que tá acontecendo, uhum. e isso eu não, eu não entendi, aí o pessoal comentava, reprovou porque é nordestino, jumento, é burro, vem para cá pra São Paulo ver como a gente vai te pegar, te dar um pau, imagina eu sem entender nada, sem saber o que é que tá acontecendo, tá ligado? O pessoal vendo minha mãe, que minha mãe escrevia alguma coisa errada, chamando minha mãe de analfabeta, de burra, Cara, tá ligado? Você uhum. Falando mal da minha mãe. Uhum. tem noção, isso e o cara sem, e o cara sem saber você. e o cara sem saber, sem entender, tá ligado então tipo assim, eu já passei tanta coisa e eu já quis tanto que alguém que entendesse chegasse para mim e falasse assim, ó oh, não cara tem isso, tem aquilo, tudo mais mas dá pra você fazer isso, dá pra você fazer aquilo eu queria tanto que alguém tivesse feito isso por mim nessa época que hoje não importa mano quem que é, o que que aconteceu uhum. como, qual é a história, o que que o povo tá falando o que, que o povo tá inventando, para mim eu acho mais interessante conversar né? deixar a pessoa sim, mais tranquila eu também ficar mais tranquilo porque quando você conversa você fica de boa você é. fica tranquilo né? mas vocês eram amigos antes de a de dele é. ficar com... a gente era conhecido ele frequentava assim. a sua casa. é a gente era conhecido a gente a gente eu já tinha encontrado com ele algumas vezes tal tá? tinha um uhum. show que tava ele lá tava taliz tava os amigos uhum. dele e tal conhecia os amigos dele conhecia ele assim mas não era uma pessoa que frequentava muito uhum. e se encontrasse assim, então é você não pandemia. acha que foi um talarico não, não acho não. Porque, não acho nada, tipo não. assim, a expressão Ricardão mudou, né, pra Vitão. Ela mudou, Nossa, ela mudou. Quando alguém, é quando alguém quer talaricar, eu falo, ô Vitão. É, tipo, o assim... povo fala, mas eu não apoio esse tipo não, de brincadeira. Não. Não. Claro! <laughs> eu só falo, mas. Mas aí então você não acha que foi uma não, talaricagem, não. coisa assim. Não acho não, não acho não. O meu relacionamento com a uhum. Luísa terminou muito bem resolvido, assim, muito bem tranquilo. O que aconteceu depois foi esse bololô todo, porque é como. Como a gente tava conversando, assim, às vezes, por eu ser muito querido, a galera vai e por ela ser mulher também já, já cria-se essa parada. O que é. a galera falou de mim nesse meio tempo foi que eu não tinha falado nada, não tinha me pronunciado nada. Sim. Mas como eu tava falando aqui para vocês, eu sou uma pessoa. Você é uma pessoa. Cada pessoa tem um modo de reagir com as coisas. as coisas, é verdade. E o meu modo de reagir quando eu termino um relacionamento é não falar contato, não. mano. Tá ligado? A, a diferente que aconteceu agora foi a Maria assim que eu já com ela eu tenho vontade de ter contato porque tem um carinho muito diferente né assim não sei o que, que é, uma é, acontece, nova, é um coisa nova é exatamente um relacionamento, relacionamento outro né e tudo Exato. mais e, e mais assim antes eu era pessoa que tipo eu não quero ver pô então se eu não vejo eu não sei muito o que tá acontecendo e se tá acontecendo eu não quero saber do que tá acontecendo tá ligado hum? que foi como aconteceu nas nas quando a, por exemplo quando a Maria tava grávida Uhum. Maria tava grávida, a primeira vez que o Nenê pulou na barriga da, da, da Maria, uhum. que eu botei a mão, eu tava resolvendo coisa de pessoal falando de Luísa, tá ligado? Poxa. Então, tipo assim, eu ficava assim, caralho, mano, não queria estar tá falando sobre isso, não queria estar, tá, nunca tinha. Nisso, quis, né? Não nunca, queria tá estar envolvido nunca, nisso. Nunca, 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 de jeito nenhum. Uhum. E você, e Luísa, terminaram tranquilamente, tipo, de boa. Foi, nenhum término é de boa, né? Porque, é, amigo. porque quando é alguém. Real, a não ser quando os dois terminam assim. É, realmente, chega os dois e fala, é, realmente. Uhum. Agora, quando um que é quer bem. mais que outro, um pouquinho terminar, então termina bem, mas, mas fica aquele, aquele quê de o que foi que aconteceu, né? Uhum. E a gente terminou até tranquilo, assim, bem de boa. É, não ela estava trabalhando possível. bem, ela estava trabalhando direito, fazendo as coisas dela, então. Uhum. Tranquilo, né? Quando você tá, leva a sua vida ali fazendo umas, umas paradas e tá tudo Vocês bem. Vocês terminaram então, por assim. isso? Por um está trabalhando demais de cá, um tá trabalhando demais de cá e, e não ter tempo mais? ou Cara, lá. isso faz tanto tempo que eu não lembro eu nem direito nem o, uhum. o que que o motivo, era. Né? sim Porque realmente eu não vivo muito esse assunto, assim, uhum. na minha vida, não. Bom, viu,